Vamos falar daquilo que você mais domina, daquilo que você traz aí ao longo da sua vida, se mistura, né? Sim. Esse esporte se mistura com a tua vida. Terminou recentemente aí o Open, sim. O Open São Luís, sim, sim. E hoje começa a Copa São Luís. Conta um pouquinho pra gente do Open, como é que foi o fechamento, já que a gente não esteve lá presente. Conta um pouquinho, e aí você já entra falando sobre esse novo evento, que, é, o, que é a Copa São Luís. É, o São Luís Open estava na sua 7ª edição, uma competição do alto rendimento, teve participação de várias equipes de fora, do interior. E o Barbosa, como sempre, do GH, com grandes resultados. Somos campeão em 4 categorias e vice numa. E segue agora a Copa São Luís, né? Um evento da Secretaria de Esporte do Estado do Esporte do Município. Realiza esse evento na categoria infantil e cadete. É depois de 2 anos parado, né? Hoje estamos em um ano de muitas competições. Isso é importante. E principalmente o Barbosa, né? Que está se preparando para o GEB, os Jogos Escolares Brasileiros, que vai ser em novembro, no Rio de Janeiro. E a categoria infantil, quanto mais nossa equipe estiver jogando, estiver se preparando, melhor vai ser a representação lá no Rio de Janeiro. Pergunta pessoal, ainda existe espaço para alguém que queira ingressar no handball? Porque a gente vê o BGH aí, que é em referência à Escola Barbosa de Godói, a gente vê uma trajetória, uma sequência de competição. Existe espaço para aquela pessoa que ainda quer ingressar no handball? Sim, sim, não. O projeto Barbosa não é só o desporto educacional, não é só a escola. Ele trabalha com alunos, crianças da comunidade. Essas crianças fazem parte do nosso projeto. Então, além do nosso projeto ser um projeto educacional, é um projeto social também, que engloba todo esse processo. E essas crianças estão sempre participando de competições, de festivais, de eventos esportivos, que engregam todos os nossos projetos. Inicia hoje a competição e termina no sábado. São aí 4 dias de competição, muito movimento. Nós estamos no período de um feriadão prolongado. E um feriadão prolongado dentro de uma competição importante, que é a Copa São Luís de Handball. Essa parceria com a federação, é isso? Conta pra gente, sim, essa, sim, parceria. Não, a federação entra com o seu texto dos árbitros, né? Geralmente é a nossa instituição maior, é a Federação Maranhense de Handebol. Aí, junto com a Secretaria de Esportes, do Esporte do Município, realizaram essa competição. Mas o evento é do município, os árbitros aqui para apitar, contribuir com essa competição e dar um brinde na competição. Que é um desses. Se trata dessa categoria infantil, infanto, cadê? Que é um desses que engloba o desporto educacional. Ok, então você que acompanha Esporte Tube e que gosta de esporte, lembrando a você que o Esporte Tube, ele trata aí com todas as modalidades, ele não deixa ninguém de fora, a não ser que a gente não receba o convite. Foi, sim, o caso aqui, a gente recebeu o convite, veio com todo prazer. Então fique ligado na programação, nós temos jogo até sábado e vamos fazer uns links, fazer alguns jogos aí para você curtir, você que é apostado pelo handball. Então fique conosco e até a próxima.